aquela pausa de lei, né? Pra tomar um cafezinho. A gente trouxe uns pãozinhos de casa pra economizar, ó. Só passamos aqui no Family, ó. Family Mart, pegar um cafezinho. Se liga só que legal, ó. Copinho da Missão Impossível. Deve ser o novo filme, né? Partiu praia. Tamo junto. Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal. O meu nome é Thiago, diretamente do Japão. Galera, videozinho de hoje, vlogzinho de boa. Trouxe as meninas na praia, ó. Tem uns barracão aqui, que é uns negócios pra comer já. É, vou filmar um pouco pra vocês, a gente vai descer com as coisas ali, vai montar as barracas. É, vou dar uma olhada aqui na areia, pra ver como é que tá. Onde que a gente vai colocar a barraca. Legal que lá atrás tem um banheiro, ó. Dá pra vocês verem aqui, ó. Já tem um banheiro. Tem uma torneira pra usar água também. Então, bem legal. Aqui, ó. Aqui tem uns banheiros. Deixa eu virar pra vocês que é mais fácil pra vocês verem, beleza? Pera aí. Tamo junto. Deixa o like aí se gostar. Tem uns lugarzinhos pra tomar banho aqui, ó. Eu não sei se é pago. Eu acho que é pago. Tem umas moedinhas aqui, ó. Toma um banho, mas é tudo aberto mesmo. É bem roots. Aqui também tem, ó. Eu acho que aqui pra você se trocar, né? Tá vendo? Aparentemente não tem muita onda. Tá bem fraquinho. A gente trouxe a barraca, vamos ver se monta a barraca aqui pra baixo. É uma praia extensa de onda, pessoal. Na verdade, onde que tem a maior concentração de surfista lá, ó, dá pra vocês verem? Pera aí que eu vou dar um zoom aqui. Tá vendo lá, ó? Bastante gente, é onde que tem mais onda. Mas a gente vai parar aqui porque pra Maria é melhor a gente ir onde tem menos pessoas, né? Vamos ver se vai dar pra fazer um surf nessas ondinhas aí, hein? Tá uma marolinha mesmo, pessoal. Tá vendo? Sei lá, hein? Não sei se vou ter que ir pra lá. Tá vendo, ó? Tem umas barracas aqui, uns barracão que eu não lembro que tinha isso daqui. Eu acho que colocaram isso daqui pro verão, não é possível, mano. Tá vendo? Lá atrás também, ó. Bom, vou montar a barraca aí e vou fazer uma quedinha, beleza? Tamo junto, pessoal. É nóis. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. Fala galera, enfim, cara, depois de uma hora trazendo as coisas, cansei. Sentei agora, daqui a pouco eu vou dar uma queda. Não tem muita onda hoje. Aqui na frente tem mais banhista. Já vou mostrar pra vocês. Vou ter que cair pra lá, mas lá tá lotado de gente. Vou tomar uma gelada aqui, ó. Trouxe uma zero pra mim. Aham, o cara manja, hein? Quem curte uma geladinha, eu tenho um perfil lá no Instagram também. Segue nós lá, BeerJPZ. Eu dou umas dicas lá, faço umas geladinhas aí, ó. Zerinho. Calor, né, pessoal? Tem que se hidratar, né? Olha que linda. Aí, ó. Zero, Roy Garden, alcohol free. E é isso aí, galera. Aproveitar o dia de hoje com as meninas. Graças a Deus, fizemos uma viagem boa. Deu 1h40 lá de casa. Tivemos que ir parando aos poucos, né? Maria deu dois barrão. Aí a gente teve que parar para limpar ela. Mas enfim, graças a Deus, chegamos bem. Vamos aproveitar o dia de sol que tá hoje. E é isso aí, só gratidão a Deus pelo dia, mano. Independente de qualquer coisa, a gente veio com segurança, é isso que é o mais importante. Não tem onda, mas fazer o quê? Vou dar uma queda daqui a pouco. E é isso aí, galera. Tamo junto. Se gostar, deixa o like. É nóis. Saúde. Peladinha. Tamo junto. Galera, pra quem mora aqui perto da região de Shizuoka, uma ótima praia aqui. Shizunami, Makinohara. Bem legal a praia, ó. A parte que a gente ficou aqui tem uma grande concentração de criança.
bastante gente na água, não tem muita onda, ó. Pelo menos hoje. Eu lembro que da última vez que eu vim tinha bastante onda, mas hoje tá bem fraquinho, ó. Tem bastante gente surfando lá pra aquele canto lá, ó. Tá vendo lá? É o lugar que eu acho que eu vou ter que cair, porque não sei se pode surfar aqui, ó. Mas super indico, viu? Uma praia bem gostosa, aparentemente. Bastante gente traz família aqui, ó. Vou deixar na descrição a localização, beleza? É nóis! Galera, hoje tá bem fraco de onda. Não sei se vai dar pra fazer um surf. Tem muito banhista, ó, como vocês podem ver. A praia tá bem cheia hoje. Vamos tentar fazer um milagre mais pra frente lá. É onde que tem a maior concentração de surfista. Mas eu acho que vai ser osso, hein? E ainda por cima não tem muita onda. Tá bem fraco de onda hoje. E ela tá estourando bem no rasinho, é bem onde tem bastante banhista. Ó, aqui já tem bastante gente boiando aqui, ó. Tentar achar um espaço aqui e se embocar. Mas acho que vai ser difícil fazer um surf, hein, galera. Tentar pegar uma ondinha, fazer um vídeo aí pra não ficar sem surfar, né? Espera aí que eu vou vir aqui pra trocar uma ideia. É, graças a Deus, minha mão melhorou. Eu tava ansioso pra que melhorasse logo, pra poder vir fazer um surf. Tava com medo que no mês 8 ela não tivesse boa pra poder surfar, mas graças a Deus ela melhorou. Então vai dar pra fazer uma queda, beleza? Tô vendo aqui, procurando um espaço na água aqui. Tá muito cheio, galera. É embaçado. E a maioria do pessoal tá tudo boiando. Vai ser mais um que vai entrar pra boiar. Espera aí que eu vou virar pra vocês verem. Não sei se dá pra vocês verem legal aqui. Tá batendo claridade aqui. Na verdade não tem nem espaço, nem buraco pra vocês se embocar aí. Porque tá bem cheio. Bom, vou entrar aí, vamos ver o que vai dar. Tem muita gente hoje, ó. Só porque, na verdade, eu acho que tá com pouca onda. Aí costuma vir bastante gente surfar. E a maioria tá tudo boiando aqui, ó. Espera aí que eu vou virar pra vocês verem. Aí, ó. Bem fraquinho de onda. Vamos tentar fazer um milagre aqui, pegar umas merrequinhas. Fazer uma fisioterapia na mão. Aí, ó. Ainda tá o calombo aqui, ó. Não tá 100%. Mas tá dando pra remar. Isso que importa. Uhum.
Tá osso pra pegar uma onda? Você é louco, mano. Mas não vamos reclamar, né? Graças a Deus a gente conseguiu dar uma queda. Pra mim, só o fato de ter contato com o mar, assim, poder dar uma remada, cara, isso daqui é gratificante demais. Muito bom ter poder dar uma remada, ficar de boa ali na água. Tá gostosa a água hoje. Pra mim já ganhou o dia, independente de não ter onda. E é isso aí, bora lá comer alguma coisa que eu tô com fome. Tamo junto, galera. É nóis. Amor, ela vai pegar a boia. Galera, vou almoçar aqui, ó. Fiz uns onigiri em casa, ó, pra poder economizar. Mamãe foi lá pra água com a Maria. A gente tá fazendo kotai, tá revezando. Cada um fica um pouco com ela, porque se ficar os dois aqui, ela azeda. Quer ficar na água só, quer ficar brincando. Então, enquanto um vai comendo, o outro fica com a Maria. E assim a gente vai levando o dia, pessoal. Pera aí que eu vou apoiar o celular aqui pra trocar uma ideia com vocês. Olha, fiz uns onigiri lá, um pitinho em casa, de ontem. Sobrou uma carne de porco lá, coloquei no meio. É isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. É bem, bem difícil mesmo vir com criança pequena na praia. A Maria não para quieta. Então, enquanto um tá na função, o outro tem que ficar na função. Enquanto um come, o outro cuida da Maria, e assim a gente vai revezando. Mas foi gostoso, graças a Deus. Deu pra gente aproveitar um pouquinho. A gente vai indo embora agora porque tá muito sol, muito calor, é muito quente pra Maria. Já são 11 e pouquinho já. Se vocês gostaram, deixa um like aí, só fortalece, ajuda muito o nosso trabalho. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative o sininho para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, galera. Um forte abraço para todos. Tamo junto. É nóis. Aí, galera. Tem um chuveiro pago, como eu mostrei no começo do vídeo. Mas tem esse daqui que é free também, ó. Trouxe as coisas da Maria. Olha a situação. Dá para tomar uma ducha de graça aqui. Melhor que pagar, né? Nesse calor deve estar geladinha. É isso aí, tamo junto. Deixa o like aí. Ative o sininho. Tamo junto. Galera, voltei aqui. Se liga só. Pra passar uma ideia bem importante pra vocês. A areia tá pegando fogo. É muito quente. Muito, muito, muito quente, galera. Apesar que o meu pé tá sensível, né? Faz tempo que eu não venho pra praia. Mas, enfim. Tá muito quente. Se vocês forem vir com criança, procura usar aquela sapatilha. A gente comprou a Maria e tá vindo embora agora, a gente perdeu um pé. Mó raiva, tentando procurar aqui, mas não achou. Enfim, tem uma sapatilha que os japoneses usam pra vir pra praia. É super importante, beleza? Fica a dica. E aquela água, né? Não pode faltar. Sempre se hidratando. Protetor 50 ou 60, 70, sei lá quanto que tem.
e se cuidem. O verão do Japão mata, viu? Tamo junto.